Fala aí, galera, tô trazendo aqui o segundo patch de correção pro canal aí, beleza? Para quem tem um patch 2018 aí. Se você aí, pessoal, baixou a primeira versão do patch de correção aí e você queira tá pondo essa aí, você tem que estar apagando aí aquela lá, beleza? Ele vai vir aqui, pessoal, zipado em uma parte, ó. Essa segunda correção aqui, ela já tá adicionando aí a Bundesliga, beleza? Então, apague aquela lá e adicione essa aqui, vou estar extraindo aqui, ó, ela vai vir em uma parte zipada. Surgiu a pasta aqui, pessoal. Vou entrando nela. Deixa eu aumentar aqui a tela. Vou estar copiando aqui a pasta save e o arquivo aí, beleza? Copiar. Vou estar vindo aqui em documentos, pasta Konami, pasta Pro Evolution Soccer 2018. Como você apagou aí, pessoal, o arquivo, você vai estar colando aqui dentro. Substitua. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Deixe seu like aí no vídeo para estar ajudando o canal. Se você não é inscrito, se inscreva no canal para estar sempre atualizado de patches e gameplays. Valeu e até a próxima.